O principal objetivo do Melipanário é a educação ambiental e aliar as ações da universidade à comunidade através das vindas, né, das escolas, da comunidade, explicar a importância das abelhas para a sociedade. A importância tanto como polinizadores, né, de nossos ecossistemas, das plantas, das espécies vegetais nativas e exóticas, mas também da importância agrícola através da polinização e também integrar os alunos de graduação e pós-graduação nesse espaço educativo, com as pesquisas que nós desenvolvemos, mas também com as ações de educação ambiental. As escolas que visitam o Departamento de Entomologia e Acarologia têm a possibilidade de ver várias das linhas de pesquisa que são desenvolvidas aqui, e uma delas é com as abelhas sem ferrão. Então, eles visitam o nosso meliponário e também o nosso centro de difusão aqui no espaço do departamento, e tem a possibilidade de ver como são os ninhos, como é a organização social dessas abelhas, a rainha, as operárias, como que essas atividades são coordenadas, assim como as visitas às abelhas às flores, e também tem a possibilidade de saber sobre a importância das abelhas, a importância ecológica e a importância econômica. Essas abelhas são muito importantes para a nossa agricultura, para a agricultura brasileira, porque o serviço de polinização provido pelas abelhas em geral é de mais ou menos 43 bilhões de dólares por ano para a nossa economia. Então, as abelhas não são apenas produtoras de mel, mas também são importantes atores na polinização agrícola brasileira, o que move também a nossa economia.